tell me what you gon' do, act a fool. Somebody broke in and cleaned out your crib, boy, what you gon' do? Ó, rolê tá como? Fala aí. Hã? Velozes e Furiosos da vida real, hein? Nice, nice. E aí, pessoal? Muito top. Ó a Mona Lisa aqui, ó. Mona Lisa na área, ó. Aí sim, hein? Hã? Muita adrenalina, muita emoção, hein, pessoal? Vamos olhar de perto aí, Mona Lisa. Sonzeira, ó. Sonzeira. Boleta como, hein? Boleta como, pessoal? Hã? Aí sim. Fica a casa em Maia aí, galera. RX-8, Lancer Evolution, Daihatsu, vários carros Mazda, Civicão lenda, Supra lenda, ó, só caranga top, ó. Aí sim, ó, esse aqui é o carro que meu amigo ama, hein? Salve pro Ribeiro, salve pro Henry. Frios, ó. Pulei estilo livre. Olha o carro do Van Diesel aí. Tom, os carros do Tom Curte. Tá piscando pra nós, ó. Aí sim. Civiqueira, ó. Mais um Honda, esse aqui é o Integra. Toyota 86, Hatchback, é conhecido por vários nomes. Quando ele vem com o emblema da Subaru, ele vira PRZ. O cara parou o GTR lá na rua. O pessoal todo parou aqui, ó. Demais, né, galera? Hã? Liberty Walker. Aqui é o que o Paul Walker usou no último filme, que ele pula no ônibus. Se vocês pegarem esse trecho, vocês vão lembrar aqui, ó, a empresa. Aí sim, RX-7, ó, topzera. Toyota Chaser. Não, mulher dirigindo. Aí sim. Quantos lindos desse um JZ, hein? Aqui o Zeto. Que mal, hein? BR2 GTS. Toyota Hatchback 86. Outro nível, hein?
throw you in them county blues. Boy, what you gon' do? Act a fool. Talk about gats, traps, cops and robbers. It's 911, please call the doctor. Evacuate the building and trick the pigs. Since everybody want a piece, we gon' split your wig. See some fools slipped up and overstepped their boundaries. You bout to catch a cold, stay the fuck from around me. Your peeps talking about what kind of shit's he on. You'll disappear like poof, bitch be gone. You think 12 gon' catch me? Give me a break. I'm supercharged with a hideaway license plate. It seems they wanna fingerprint me and give me some years. They'll only get one finger. É hatch dos sonhos ou não é? Comenta aí. Top demais, né? Fala aí, ó. Velozes e Furiosos da vida real. Aqui no Japão o rolê é assim, galera, ó. Hã? Top demais. Fala aí. Ó. Coisa linda, hein? Sim, galera. Hã? Tokyo Drift, Velozes e Furiosos 2, tudo junto, misturado, galera. E aí, tá olhando aí ao redor, galera. Ó. GTR35 tá com o kit Liberty Walker, muito top. Olha um R34 azul ali, pessoal. Vou mostrar pra vocês. Tá muito chique. Rebaixadão com as rodonas T37 verdada. Parece que é T37. Dá uma olhada nisso. Olha que coisa linda, ó. Ó, top demais, fala aí. Olha esse outro aqui, NSX Honda. É considerada a Ferrari japonesa, né? Top demais, fala aí. Hã? Relíquia também, raríssima, rodando. Esse R34 azul, socadão, tá muito lindo, ó. Hã? Fica com as imagens aí, galera. É nóis. Tamo junto. Pessoal, pra quem não sabe, eu tenho um canal no YouTube que chama Russo do Japão. Eu vou postar esse vídeo em outras mídias, né? Por isso que eu tô falando. Vai estar no canal também, né? Então, o nome do canal é Russo do Japão. Se inscreve lá, dá uma força lá, galera. Tamo junto, é nóis. Valeu! で、多分すっちゃうんで右側のこのトラックたちが止まってる方だと、なんで奥の方だと多分割り箸空いてるので、右側に止めずにお願いします。 Base 6. Sugou especiário esse evento. Nika, é 3. Ok. Ok. Comenta aí, pessoal. Rolê do sonho, não é? Hã? Ó.
motocas. Aí sim. Azul, 350Z, Tokyo Drift.
Chegando ao final do evento, queria agradecer a todo mundo aí. Se gostou, dá um like. Se não é inscrito no canal, se inscreve no canal, dá uma força aí, galera. Tamo junto, é nóis. Valeu, muito obrigado aí.